And that's where we are now. Okay, that was good. Zed has been keeping us busy. It's as if Zed is testing the boundaries of what we're capable of. But why? He's trying to find all of our weak spots. When he does, he'll send his massive army across time. And destroy every one of us. Goldar is near the Angel Grove Dam. We have to go back and stop him. E aí, galerinha do YouTube, tudo beleza com vocês? Leva falando mais uma vez, galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui de Power Rangers Mighty Morphin Parte 2. Vamos ao vídeo então, sem enrolação, galera. Vamos começar logo essa bagaça dessa fase aí, porque, mano, tá épico esse joguinho, viu? Pelo amor, tá épico demais. Selecionar o Ranger, vamos ver todos os Rangers que a gente tem. Preto da Operação Traveloz, vermelho da Operação Traveloz, azul da Operação Traveloz, vermelho da Galáxia Perdida, verde da Galáxia Perdida, azul da Galáxia Perdida, vermelho da Força Animal e meu Ranger preferido de todos. Ranger rubro da Tempestade Ninja, Ranger azul marinho da Tempestade Ninja e a Ranger azul, né, da Tempestade Ninja, a feminina. E o Ranger Samurai, mano, tá? Ranger Samurai Tempestade Ninja, que é muito maneiro também. Temos o Mighty Morphin, né, o vermelho, e a Mighty Morphin rosa, tá, galera? A Mighty Morphin amarela também. E só isso, galera. O resto não liberamos ainda. Mano, aí você fala, Leif, com que Ranger você vai? Cara, tem muitos Rangers legais, tá? Mas eu acho que eu vou com o Verde da Tempestade Ninja. Por que que você vai com o Verde da Tempestade Ninja? Galera, é um Ranger especial que eu liberei aí e eu não joguei ainda com ele, né? Assim como eu não tinha jogado com o Ranger vermelho da Força Animal, eu joguei. Então, vamos lá, mano, sem mais enrolação. Olha. Ainda continua ele, tá, galera? O mesmo chefe, mano. Vamos lá então, partiu. Beleza, cara. Cara, esse joguinho é muito bom, galera. Meu Deus, galera, sério, já vai deixando um like aí, tá? Cara, eu não sei se tem alguma pessoa aqui no Brasil que fez essa série, tá? Se vocês souberem de alguma pessoa no Brasil que fez essa série, vocês me avisam aí, de algum youtuber, tá? Porque eu não lembro, mano, de algum youtuber ter feito essa série, não. Eu acho que eu sou o primeiro do Brasil, pelo menos, a fazer o detonado completo, entende? Tipo, zerar o jogo mesmo, de verdade. Eu acho que eu sou o primeiro. Vamos lá então, galera. Cara, esse Ranger Verde da Tempestade Ninja é muito da hora. Muito da hora mesmo. Ó, ali é o abismo, galera. Aqui nem adianta se jogar, mano. Nem adianta. Porque eu sei que não tem porcaria nenhuma. Vai lá, meu filho. Vai lá, meu filho. Vai lá. Galera, agora precisamos Venga. Ó, galera. Opa. Fica esperto, hein, mano. Fica esperto com as letras, hein. Lembrando que a fase começou de acabar, só que ainda assim fica esperto, galera. É uma coisa que a gente precisa ficar muito na vida pra muitas coisas é esperto, tá? Vamos ficar tranquilo aqui. Ok. Por enquanto nada demais. Por enquanto eu não posso falar nada, né, galera? Só teve aquele abismo ali. Se a letra R tiver ali, é sacanagem, tá, mano? Aí o jogo tá me trollando, velho. Mas beleza. Vamos lá, ok. Ok aqui também, não tem mais nada. Beleza. Vamos lá, mano. Ó, ó, o R tá aqui embaixo. Beleza, não tem como entrar por aqui, galera. Não tem... Eita, não, não. Caraca, mano. Ai, droga. Ah, beleza, ele volta. Beleza, galera. Ó. Nada ali em cima, né, mano. Tá, galera, ó, tá aqui embaixo, hein, galera. Tá aqui embaixo o R, hein. É a primeira letra aí, então, mano, deixa eu mexer a tela. O bom desse negócio é que a gente pode mexer a tela, tá. Meu Deus, galera. O R já foi. O R já foi. Beleza, mano. Beleza na represa. Vamos lá. Vamos esperar regenerar aqui. Ui. Caraca, agora... Que medo, hein. Beleza, pula. Ai, caraca. Não, não. Ah, mano. Vai ficar lá, soldadinho. Beleza, mano. É aqui esse carinha que atira maldinho. Você gosta de atirar? Toma aí, toma um tirinho. Toma um tiro aí, seu otário. Vamos lá, galera. Vamos continuar procedendo aqui. Eu já pensei que era uma letra aqui, ó. Mas não é, tá? Beleza. Cara, filhão, você gosta de tomar tiros? Não gosta, né, mano? Então não tiram. Beleza, galera, sempre aqui em cima. Opa! Cara, ó, se tiver alguma coisa ali em cima, é muita sacanagem. Mas eu acho que não tem não, tá? Eu acho que não tem não. Beleza. É uma proteção, né, mano, pra mim.
E aí, amigão, beleza? E aí, amigão, beleza? Beleza, beleza. Calma aí, caminhão. Calma aí. Beleza, galera. Vamos continuar o nosso caminho aqui, né? Da nossa jornada. Ok. Ali embaixo tem uma vida, mas é num pico pra pegar porta cheia. Beleza. Pegamos o R, hein, mano. Fiquem. Ó, já tem mais um símbolo ali do Mighty Morphin, né? De 10. Mas vocês sabem que o objetivo, né? Tipo, se a gente conseguir pegar os 10, mano, isso seria uma coisa perfeita de verdade, mano. Só que não é nosso objetivo final, tá, galera? Nosso objetivo de toda a fase é pegar, mano, é pegar as letras Rangers, tá? Se a gente pegar as letras Rangers, é o suficiente já, beleza? Mas de bônus, né, se puder pegar também um... os combos, seria uma coisa interessante também. Carregar essa arminha aqui. Vamos lá, vem, levanta, meu. Beleza. Só cai aí, filho. Ok. Beleza, 3 de 10. Tranquilo. Por enquanto, nada muito complicado, né? Opa! Beleza, calma. Ó, o Ali, hein, galera? Mano, aí vai ser sacanagem, sabe o que é? Aí vai ser sacanagem, porque os caras ficam atrás de mim me batendo por trás, mano. Ou me atirando. Caraca, isso é... Beleza, ó, galera. Ficar esperto. Ficar esperto aqui, ó. Ó, o cara pode deixar passar despercebido. Beleza. Excellent. Ok. O R e o A já foi, mano. Agora, rumo ao N. Beleza, vamos lá. Cara, muito da hora esse Ranger verde, hein? Muito da hora, mano. Tempestade Ninja, uma... até que tem bastante rangers de forças que eu gosto aqui, mano. Tá? Até que tem bastante. Beleza, deixa eu tirar aqui. Vamos ver. Eita! Nossa, vocês viram aquilo, mano? Beleza, beleza. Ai, cara, vai ficar fazendo isso, mano. Vem cá, amigo, vem cá. Beleza, vamos fechar os combos logo. Vem cá, amigo. Vem cá. 33 de combo, tá? 37. Não, o combo hit não foi ainda suficiente. 50 de combo, cara. 54. 60. Meu Deus. Aê. Nossa, 70, galera. Pensei também, né, que não iria liberar. Sacanagem seria. Caraca, o maior combo que eu fiz nesse joguinho, tá? Vem cá, amigão. Vem cá, amigão, vem cá, amigão. Toma aí, toma aí, toma aí, toma aí, toma aí. Beleza. Ui. Beleza, calma. Beleza, tem uma vida ali em cima. Olha a dancinha. Simultâneo com a explosão. Gostei, hein? Gostei. Tá, pega aqui essa vidazinha. Tá, galera. Agora tem que... Já imaginava alguma coisa desse tipo. Já imaginava, já imaginava. Beleza. Vamos continuar aqui. Beleza, galera. Tive que fazer uma pausazinha aqui, mas vamos dar procedimento a essa fase aqui, né? Vamos procedê-la. Isso é bom, hein? Isso é bom. Ok. Tem uma coisa aqui embaixo, só que eu não sei se aqui embaixo vai continuar a fase. Então, deixa eu só ver aqui antes. É aqui que vai continuar a fase, hein? Então aqui embaixo provavelmente vai ser uma coisa importante. Eu acho, galera. Espera. Opa, tá vivo aqui ainda? Tá vivo aqui ainda, mano? Que isso, Manolo? Vem cá. Beleza. Mano, se aqui continuar a fase, eu vou ficar muito puto, velho. Sério. Beleza. Eu nem vi a letra que eu peguei, galera. Nem vi se foi o... Eu espero que tenha sido o N, né? Sinceramente, velho. Vem cá, filha. Vem cá, deixa eu ver. Toma aí, toma aí, toma aí. Toma, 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 toma. Nossa, já... Nossa, muito bom. Já tô tirando lá no cara lá de baixo, galera. Olha lá, ó. Tá vindo ali? Beleza, já morreu. Ok, pegamos aqui. Isso daqui sempre é bom pegar, tá, galera? Quanto mais, melhor. Guys. Que isso aqui, hein, mano? Que isso aqui, mano? Agora, por que tem isso aqui, né, cara? É tipo, é zoeira, né, mano? Não, vou me jogar, galera. Sinceramente, dane-se. Ah, beleza. É só veneno. Ok. Isso aqui, tipo, era um buraco maior.
É, beleza, alguma coisa aqui? Nada. É, vamos dar. Continuar então aqui. Nossa jornada, ok. G, beleza, então R-A-N-G, galera. Então ali foi um N que eu peguei. Só falta agora duas letras, mano. Ai, caraca. Beleza. Peguei a sequência errada aqui. Pá, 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 pá. Ok. Ó, mais uma lá, ó. Muito bom. 4 de 10, mano. 4 de fucking 10. Beleza. Muito bom isso. Ai, cara, beleza. Que maravilha, hein, galera? Que maravilha, hein? Que maravilha. Beleza, nada lá embaixo. Opa, amigão, tudo bem? Tô atrás de você, viu? É bom, né? É bom tomar tiro. Safado, vilão safado. Beleza, nada. Galera. Vamos pular aqui, ó. Nada aqui também? É, nada, né? Ok. Seria legal se esse Ranger ativasse o modo Super Samurai, hein? Quem já assistiu Tempestade Ninja sabe do que eu tô falando. Mano, não vi nenhuma letra, hein, nessa parte. Meu Deus. Que tenso, cara. Que tenso. Tá. Opa! É. Galera, só falta uma letra, mano. Uma! Beleza, mais um 5 de 10. Cara, uma letra, cara. Uma. Beleza, não deve estar por aqui não, né, mano? Se, não, cara, se eu perder... Será que a letra tá por aqui, mano? Seria sacanagem, hein, jogo? Não, não tá. Não, não, não tem onde tá, mano. Não, não. Não tá aqui, pelo amor, hein? Sério, cara, sem zoeira, não faz isso comigo, jogo. Não faz isso comigo. Se for o chefão agora, eu vou ficar muito chateado. Beleza, beleza. Opa. Ok. Não tem letra aqui, né? Mas aqui eu quero pegar vida. Beleza. Vamos lá. Ninguém que atira, beleza. Tranquilo, mano. Não tendo ninguém que atira. Tá bem tranquilão. Vamos bater nesses safados aqui. Toma aí, meus filhos. Toma aí. Toma aí. Ai, caraca. Beleza. Ah, que delícia de fase. Não tem ninguém que fica de longe, mano. Atirando esses... capangas safados. Caraca, mano. 70 de combo. Oh my. 80. Meu Deus. 100. Ah, não. Que maldito. Meu Deus. Ah, galera. Eu ia fazer 100 de combo, mano. Caraca. Que incrível. Mano, agora eu tô muito chateado com aquele carinha que me matou. Que me deu um hit, mano. Caraca, velho. Ia ser o maior combo da minha vida, mano. Sinceramente, eu nunca, não sei se eu fiz 100 de combo em algum jogo já, não lembro de ter feito. Olha, a explosão agora tá na mesma hora da dancinha. Galera, sério, se a letra estiver por aqui, mano, vai ser umas... Eu vou voltar aqui, porque esse jogo é traiçoeiro, tá? Vai que ele fez alguma coisa aqui, tá? Mas, aparentemente, não tem... Que isso aqui, mano? É um vidro. Beleza, só porque vai que ali é pa... eu passo, né? Vai que ali não é um vidro. Sei lá, mano, é bom sempre testar. Cara, beleza. Ó, oh, cara. Não, cara. Será que tá ali, mano? Não, não tem como. Não tem como eu subir ali. É, realmente não tem como mesmo. Beleza. Beleza,
tá apanhando um pouquinho. Vem, amigo, levanta. Isso, levanta. Ah, droga, errei. Nossa, eu errei vários tiros, vocês viram? Como que o cara erra ali? Oxi! O tiro tá bugado, mano. Tá atravessando os carinhas. Deixa eu ver aqui. Mano. Nada, hein, mano. Tá. Aqui é. Pera aí. Aqui é bem tranquilo. Aqui é bem tranquilo de passar. Aqui é bem tranquilo. Ó. Beleza, derrotando esses dois carinhas. Pegamos 6 de 10. Que? Eu pensei que era uma porta aqui, mano. Por que isso? Que? Uxi! Meu Deus, tem um carinha atirando ali. Ai, cara. Meu Deus, galera, eu tô prestes a... É, beleza, mas eu acho que eu tenho mais vida, né? Eram esses tiros que estavam atravessando a parede? Caraca, que droga, hein, galera. Que droga. Mas, pera aí, mano. Mano. Cara, eu tô sentindo. Mano, tem que estar por aqui. Calma aí. Vamos lá. Vamos lá. Cara. Ah, não. Caraca. Mano, que... Olá, galera. Olá, galera. Olá, galera. Olá, galera. Meu Deus. Vai, meu filho. Calma, galera. Calma. Calma, pessoal. Calma. Ó, se eu não conseguir pular ali, mano, já era, tá? Só tem essa chance. Mano, pelo amor de Deus, mano. Pegamos! Todas as letras Rangers encontradas, galera. Beleza, mano. Tô feliz pra caramba com isso. Deixa eu só vir aqui agora e atirar nesse cara safado aqui. Entendeu, galera? Que ele fica fazendo essa brincadeira dele. Ele acha que é zoeira, mano. Mas ele é muito chato. Ele consegue ser até mais chato que o cara que atira, porque ele atira, só que ele atira voando, né? E é difícil do Ranger voar, né? É difícil do Ranger matar ele, já que ele tá voando, tá? Leva, o que você tá procurando? Você já encontrou tudo. Ah, galera, tentar pegar os outros símbolos também, né? Falei pra vocês que não é o nosso objetivo, a gente já conseguiu, mas tentar pegar todos. Olha, galera, 8 de 10, mano. Muito bom, cara. Ah, mano. Muito chatinho, mano. Sério, muito chatinho esses caras. Primeiro que levanta todo um tiro, beleza. Vem, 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 amigão. Vem, vem. Ah, atira o raio laser. Beleza. Ah, mano, não acredito nisso, cara. Cara, mais um que voa. Beleza. Acho que atira aqui. Beleza. Tamo aí, cara. Você é safado, hein? Galera, tem alguma coisa aqui em cima, tá? Pera aí. Ah, beleza. Que libera. Ok. Olá. Olá, soldadinho, tudo bem? É só subir agora, né? Escalando, é, exatamente. Tem nada fácil, né? Tem nada fácil. Beleza, vamos lá. Beleza. Beleza, mais um aqui, galera. Nossa, mano, agora com isso, mano. Com esse aqui que eu peguei, só falta um, galera, pra gente conseguir tudo que a gente tem direito nessa fase, tá? Então, relativamente, foi uma fase que eu achei tranquila, tá, mano? Ó o outro lá, galera. Ó o outro lá. Conseguimos tudo, mano. Caraca, velho. Meu Deus. Essa fase é muito boa, cara. Nossa, que incrível, incrível, hein? Fui devagarzinho. Beleza, agora não preciso procurar mais nada. Já consegui encontrar tudo que eu poderia achar nessa fase, tá? Vamos lá, mano. Ah, droga. Sempre acontece esse tipo de coisa comigo. Quase acontece de novo esse tipo de coisa comigo. Mas beleza. Beleza, não precisamos nos preocupar com mais nada aqui. Né, não precisamos. Vamos descer. Opa. Beleza, sempre é bom. Ah, mano, droga. É só porque eu quero pegar esses negócios verdinhos, tá, galera? Que é bom. Que dá força pro Ranger quando acaba a partida. Você aumenta a sua vida, enfim. Beleza. Chefão agora então, mano. Tranquilo. E eu tô com um de vida, né? Chegar lá no chefão, já vão me dar um golpe e eu morro. Mas beleza, galera. Olha lá. Goldor must be in here somewhere. Watch out! Goldor's let us into a trap! Vamos lá, Goldor!
Ah, entendi, entendi. A gente tem que ficar lá em cima, galera, quando esse paranoizinho fechar. Beleza, beleza, beleza. Será que ele vai avisar, mano, quando é que vai fechar? Ou será que ele... que a gente simplesmente quer adivinhar? Beleza. De qualquer forma, vamos lá. Bater nesses safados aqui, né, mano? Opa! Cara, nem todos os tiros estão pegando, hein? Não sei se é porque ficou mais difícil a partir de agora. Ah, droga, não pode subir? Morri, né? Exatamente. Mas vou voltar, né, galera? Tenho mais vida. Ah, eu posso ficar aqui embaixo também. Aê, é, também embaixo, obviamente. Nossa! Isso não é tão interessante não, hein, galera. Ah, tá, a gente é pra cair, é isso? Ah, beleza, beleza, beleza. Pensei que... E agora, meu Deus, eu vou pra onde? Ah! Nossa, então... É... Caraca, essa vai ser uma fase... Quer dizer, uma fase não, que a gente tá na mesma fase ainda, mas vai ser complicado isso, hein. A gente tem que ficar correndo desses negócios. Difícil, difícil, difícil. Ui! Meu Deus! Tomei um susto, cara. Pensei que ia me esmagar ali e eu iria morrer. Beleza. Beleza, amigão. Só vem. Só vem pro X1. Vem, amigão. Vem. E agora, cara? O que eu faço? Ah, beleza. Aqui. Ok. Essa é uma fase complicada, hein, galera. Essa é uma fase muito complicada. Beleza, vou atirar no grandão aqui primeiro. Opa, nossa, quase, hein. Beleza, beleza. Calma, calma. Ok, tranquilo, tranquilo, tranquilo. É, ok. Um já foi. É porque ele ficou na... Olha isso daqui, mano. Nossa, levanta. O que é isso aqui, galera? É, eu posso escolher o lado nesse caso. Ai, cara. Esses caras são muito chatinhos aí também. Eles vão deslizando assim no chão e complica bastante a nossa vida, né? Beleza, já quebrei ali pra facilitar a vida, né? Pra eu derrotar esses carinhas. Tenho todo o caminho é feito ali. Caraca, mano, complicado. E quantos andares vão ter desse? Muito complicado, cara. Muito. Beleza. Derrotamos a quantidade de inimigo que a gente precisava derrotar na fase. Ou seja, nós não precisamos de agora em diante derrotar mais inimigo, né? Se puder passar. Ui! Caraca, só fechou um dessa vez. Vocês viram? Vocês viram? É esparro, hein, galera. Ah, não, mano. Aí me ferrou. Ah, cara. Como é... Ah, mano. Pelo amor de Deus. Sério. Para de zoeira, velho. Como é que eu vou ganhar disso? Ah, mano. Ah, velho. Aí é zoeira, mano. Aí é zoeira. Sério. Era pra eu dar logo o especial, mano. Vamos lá. Beleza. E agora? Ok, né? Beleza, então finalmente Goldar. Vem, Goldar, para de fugir, mano. Vem enfrentar o Ranger Verde da Tempestade Ninja. Cara, essa fase tá muito grande, hein, mano. Parece até que... Ó, beleza, vida. Ah, agora é o chefão, com certeza, porque preparou tudo, tá dando vida pra gente, um monte de coisa. Não sei porque nem porque eu voltei ali, né? Tá, por exemplo, aqui agora que tem esse carinha, eu vou, galera, ignorá-lo, tá? Pera aí. Queria quebrar ali, mas também dane-se, né, mano? Olha, mano.
Eu poderia passar aqui, hein? Não, o jogo não deixa. Beleza, galera. Vamos lá, então, pro chefe, pro boss. Cara, tô bem feliz nessa fase porque eu peguei tudo, cara. Tudo que eu podia fazer, eu peguei. Então, vamos lá, sem mais enrolar. Olha, mano. This is it, Goldar. É isso, Goldar. I'm only getting started. Beleza, Goldar. Baixa então, vem, amigo. Se você é tão OP assim, se você é tão forte, vem aqui no X1, amigão. Ah, pega essas bolinhas aí, amigão. Vem pro X1. Ai, droga. Essas suas bolinhas que vai me danificar. Isso. Ri mesmo. Ri mesmo, trouxão. Ri aí. Ai, não, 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 não. Ri não, aí. Caraca, eu sou tão... Beleza, ri. Toma aí, filho. Só vem. Ah, vai ficar fugindo, jogando os caras com panguinhas. Eita, é isso mesmo. Ah, Goldar, vem aqui, Goldar. Você não é o fortão? Pode vir, parça. Ah, uma coisa interessante que eu acabei de perceber é que eu acho que eu já tô no modo Super Samurai. Interessante, legal, porque eu tô sem armadura, agora que eu fui perceber isso. Nossa, que isso? Como que eu escapo disso? Sem subir na parede. Ah, tá rindo, né, Goldar? Então, vai. Ah, vai fugir de novo, né, parça? Ah, gigantão. Dessa vez, ok. Ele mandou um gigantão. Tudo bem, tudo bem, tudo bem. Nada que seja... Ah, três, né? Beleza. Então, dois pequenininhos e um gigantão. Tranquilo. Vou ficar defendendo meus ataques, né? Defendendo. Beleza. Não, não. Nem vem. Nem vem, nem vem que não tem. Nem vem, parça. Vem, filhão. Pode vir, Goldar. Vem. Vem aqui, vem. Beleza. Eu acho que não... Acho que, galera, que na próxima vez que ele ri, a gente bate nele e depois a gente já pode derrotá-lo com um especial, tá? Ai, caraca, não pode ficar com muito tempo na parede. Por que ele? Ah, mano, você tá fugindo, cara. Caraca, não tem espaço pra ficar, né? Vem, parça. Isso. Agora eu bato um pouquinho nele. Beleza. O life dele já tá no laranja. Da próxima vez que ele ri, jogo especial na cara e ele já era, galera. Vamos lá. Ah, última vez, parça. Ah, tinha que ser, né? Dois grandões. Beleza, tudo bem, tudo bem. Toma aí, parça. Caminho. Vem. Ai, agora me ferrei. Mandei ele vir. Beleza, zero de vida. Vai, parça. É, morri. Não tinha como. Beleza, tem um monte de vida também, galera. São aqueles negócios. Eu tenho 4.785. Não 4.800 em vida, tá? Mas eu tenho 4.805 de moedas daquelas. É por isso que é muito bom fazer as coisas. Vem, Goldar. Pode vir, pode. Aí, cara. Como assim? Como assim, cara? Só vem agora, parça. Só vem. Aí, tá rindo? Tá rindo, então toma. Ah, droga. Droga, cara, não acredito nisso. Eu tô sem a barra de especial, galera, já que eu morri. Meu Deus, tô sem a barra de especial. Beleza, então vai no soco mesmo, né, mano? Vai no soco mesmo. Vem, Goldar. Ah, droga. Faltam ainda mais, provavelmente, mais uma ou duas vezes. Ah, mano. Agora eu fiquei chateado, cara. Caraca, mano, não podia...
Vem, vem, amigão, vem, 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 vem. Vai, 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 vai. Boa! Adeus, Goldar. Beleza, tranquilo, tranquilo. Try to stop me now, Rangers! Vocês não podem me parar agora, Rangers. Ah, cara, a gente pode sim, Goldar. É tanto que a gente parou você. Beleza? Bom, galera, então é isso aí. Mais um vídeo finalizando. Mais uma fase completa. Como eu falei, ó, derrotamos 78 inimigos de 65 que a gente tinha que derrotar. Coletamos as 10 timeline itens, beleza? É, fizemos 98 combo hit, rank A. E coletamos todas as letras. Galera, muito obrigado, vocês assistiram. Ora, liberamos um novo Ranger. No próximo vídeo, a gente vê qual foi esse Ranger, beleza? Valeu, falou, fui! Ó, galera, aí, ó. Isso que eu falei, tá? Aí, aumentou os pontos dele. Enfim, agora sim. Fui!